E a Dança das Cadeiras continua, né? Enredos para 2023 na série Ouro, escolas da sexta-feira e sábado de carnaval na Marquês de Sapucaí. Depois da Lins Imperial anunciar a reedição de Madame Satã, carnaval de 1990, a Unidos de Padre Miguel, que ia falar sobre a Irmandade Boa Morte, que deu polêmica, a escola acabou trocando de enredo, definiu pela presença muçulmana no Nordeste brasileiro, fazendo um paralelo entre o deserto e o sertão. O enredo se chama Baião de Mouros, dos carnavalescos Edson Pereira e Wagner Gonçalves. Na próxima quinta-feira, a partir das 8 da noite, será lida a sinopse na escola, né, e o desejo daqueles em querer disputar o samba para 2023. Ok? Segue, Rádio Revolução.